Marcônio Pereira. Meu camarada Marcinho Araújo. Mais um som de fundo pra você. Cara, e agora é o seguinte. Banda é uma banda, uma pessoa famosa que teve uma música de uma trilha de novela, né? Teve sim. É a banda da afinada Vange Leonel. Na verdade, uma banda que estava no meio também, ali na década de 80. Isso mesmo. O nome da banda, mostra aí pra nós, Marconi. Olha aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Eu acho que é tipo uma raridade. Mostra aí, Marconi. Você acha? Eu tenho certeza. Olha aí, ó. Banda Now. É uma banda paulistana também, né, Marconi? Também. Então, a Vange Leonel, se eu não me engano, ela começou nessa banda, né, Marconi? Acho que ela já tinha outras coisas antes, né, Marcinho? Mas a banda dela de mais sucesso foi essa aqui mesmo, né? Ela já tocava, fazia na verdade, coisa, não foi né? uma banda de sucesso, mas é uma banda que era do meio na época, né? Sim. E eu gostei pra achar esse LP aí, viu, Marconi? Eu não conheço muito da banda Now. É famoso, carinha. É raridade essa aqui, velho. Cara, foi difícil de achar mesmo. Raridade isso aqui, Marcinho. Eu não conheço muito da história da banda, cara, mas eu recomendo, né? Tem um encartezinho aqui também, ó. É Banda Now. O encartezinho tem as músicas aqui. Mais uma banda do underground. Muito underground, paulistano, cara. Totalmente underground. Nossa, a música é legal, hein? É legal esse disco, é um disco bacana esse lugar. É um disco que você vai fazer o quê? Você vai ter que degustá-lo. Não é um disco que você escuta de primeira, não. Mas é um disco de rock, mas também singular, né, Marconi? Bem singular, mas Tem a sua pegada. o vocal dele é um vocal bacana, né? A Vange Leonel, ela tinha bastante respeito aí no meio aí. Cara, é o seguinte, eu recomendo vocês fazerem uma pesquisa aí. Tá? Pesquisa sobre a Vange Leonel, que vai aparecer, né? A caminhada dela. Mas eu recomendo esse disco aí, velho. Uma coisa interessante, ela tinha uma banda com o Nando Reis, se chamava Os Camarões. Sério, cara? Isso é legal. Isso aí. Bacana também. Mas quando até me falou aqui nos bastidores, Camarões, o nome da banda. Os Camarões. Você viu isso daí? Eu vi isso aí no Nando Reis trocando ideia com o Music Thunder Vision e li um tempo atrás também isso daí. Então, é muito louco, né? Bacana. O Marconi vai falar essa sobre eu fico viajando, imaginando como era a época, né, cara? Titãs, Ira. Nossa, era fervia, né? Aí, tipo assim, tinha um punk, né, mano? O pessoal do E Cólera, tudo Rato de paralelo, Porão. né, meu? Tudo paralelo e às vezes eles se encontravam, né? Uhum. Mas com uma sonoridade diferente, cara. Mas a Vange Leonel, ela tocava em outras bandas. Então, é por isso que eu falei pra você que eu ouvi alguma coisa que ela foi muito respeitada no meio. Então, tinha bastante. Eu li também que eles tocavam bastante aí no Aeroanta, né? Madame Satã, esses lados aí, Sim, né? então ela tinha um conceito, cara. Foi uma mina muito respeitada. Obrigado, viu, Vange? Show de bola. Aí a gente tá falando que teve trilha de novela, foi a novela Vamp, né, Como que era a Marcinho? música? Calada a noite negra, que tinha o Matosso. Nossa, muito louco, Matosão, né? Aquele cara sofreu um acidente, né, mano? Foi o filho do, acho que é... Do Silvino lá. Flávio Silvino, né? Eu não lembro. É o Silvino lá, É o filho, humorista. né? O filho É, dele. o filho. É o pai é o Paulo e o filho é o Flávio, né? Isso, né? Acho que é isso aí mesmo. Pô, legal, eu gosto desse estilo de som assim, Marcinho, porque é uma coisa fora do tradicional Isso, também. é importante a gente mostrar também coisas fora do comum. Que a gente é muito rico em bandas, em música, né, Marcona? Assim, a musicalidade. Cara, mas é o seguinte, tem uma infinidade de banda. E assim, as bandas brasileiras, cara, não perde nada pra ninguém. Eu tava pesquisando, cara, é muita banda da década de 60 e 70, mas tem uma tonelada. Bastante mesmo. Com vários estilos de som, tá ligado? E o interessante também é que às vezes os caras que estão nos bastidores são mais famosos do que os próprios artistas, né, Marcinho? Puta, cara, é interessantíssimo. Então eu recomendo, cara, a gente ouvir coisas fora do comum, entendeu? Esse disco é um fora do comum. Nossa, totalmente. Tá pesquisando no streaming, tem um que não foi, não sei se foi oficial. Eu achei alguma coisinha, dá uma pesquisada aí.
Escolhe uma música aí, Marconi. Eu vou escolher, deixa eu ver, Bom Sonho, que é do outro lado. Do outro lado. Gente, licença. Eu gostei dessa música aí. É uma música bem bacana, bem divertida. Então lembre-se, Banda Nau, Vange Leonel. Nossa, show de bola. Vocês não vão se arrepender não, cara, porque... É Bom Sonho? É a Marconi? primeira. A primeira do lado A. Esse disco aqui, ó, é a curiosidade, 1986. Ou seja, é da época, né? É, estamos ali todo alinhado ali. Dá um grau aí, Marcinho. Que é Madame Satã, o punk tava no auge nessa época, né? Olha que legal a musicalidade ali. Mas era muito elogiada essa banda aí. Ah, caramba, meu. O vocal feminino, hein? Você não são das passagens. Não é legal, Marcinho? Legal, gostei. Tem rock and roll, né? Uma pegada oitentista, né? Totalmente. Essa pegada de bateria, né? Sim. Quando eu escuto assim a banda Nau, me lembra uma banda bem performática, assim, né? Entendeu? Eu acho que tinha alguma coisa assim. Coisa meio teatral. Isso. Me remete meio a isso, assim. Eu não sei Muito porquê. legal. Vange Leonel na Banda Nau. Ah, é muito legal. Uma época, cara, eu era muito criança, cara. Lira Paulistano. Ah, o teatro, né? Que tinha muito show de bandas. Madame Satã no seu auge no começo ali. Também. Eu era criança, cara. No Aeroanta também rolava muita coisa. Meu negócio de rock eu comecei no Boca Livre na TV Cultura. Livre. Eu ia no estúdio ao vivo. Mesmo, Marcinho? Eu não lembro se eu via Nau lá. Ah, eu acho que não. Cara, o Boca Livre foi muita banda. Inclusive, tem vídeo que eu até tô no meio ali, agitando ali. Deu uma empolgada? Dá muito bom. Cara, muito legal, gostei. É legal essa música aí. Esse disco vale a pena escutar, é o que a gente tá falando. Não é um disco muito assim habitual, você vai ter que escutar, degustar com calma, prestar atenção. Mas vale a pena pra conhecer a banda. Pra ter que degustar e ouvir legal. Agora eu vou pedir uma. Pede uma aí, Marcinha. A minha qual que é mesmo? Acho que é Corpo Vadio, Corpo né? Vadio, então. Essa Corpo Vadio, se eu não me engano, eu ouvi na MTV também, cara. Não sei se foi um programa do Fábio Massari, alguma coisa assim. A Corpo Vadio, vamos colocar ela agora. Licença aqui, gente. Ela é a primeira aí do lado B. Nossa, essa música é muito louca, mano. Mostra o bolochão aí pra galera, Marcinho. Aqui, ó. Não, e se liga a gravadora, velho. Gravadora grande da época, né? 1986. Essa música eu amo. Ela me lembra uma música do The Cure, que eu não vou colocar aqui pra comparar. Tem uma curiosidade aí, mas eu não vou pôr, não. Depois vocês pesquisam aí. Vamos fazer o seguinte aqui. Cadê, Marcinho? Você levou de volta? Ele tá aí, mas eu vou ter que... Não, vamos só mostrar qual que é o disco pra galera... Tem uma música desse disco aqui do The Cure, que eu vou colocar a gente aqui vai em fazer off. depois, aí... Depois vocês pesquisam esse disco aqui e escutem essa música. Talvez aí. a gente coloca nos extras pra comparar, tá ligado? Aí você tira a sua conclusão. Que o negócio Mano, aqui é essa música escutar muito o louca, som. velho. Essa música, se eu não me engano, ela tem vídeo. Se eu não me engano, foi MTV mesmo que eu vi. É bem parecida, né, Essa Marcinho? música é muito louca. É, viagem total essa música aí. Você viu, não é um disco assim pra você dançar, é um disco pra você degustá-lo. Trocando uma ideia, pô, essa música é legal, essa música não é. Então, isso que eu acho interessante nesse disco, porque é um disco de artista que você precisa tentar entender o disco, né, Marcinho? Sim. Não é aquele disco que você coloca e fala e você pira no disco, puta, que legal, que legal. Tem que tentar entender, né, Tipo mano? assim, não é um trabalho de bobeira, né? Não. Se liga, cara. É Olha. como se você fosse, por exemplo, sei lá, numa exposição de quadros e ficar tentando entender Isso, o que, né? A letra eu acho muito louco, o som Assim, também. essa letra é pesada, viu, mano? Cara, lembre, Vange Leonel, Calada a Noite Preta, né, Marconi? Mas vê o que ela fez antes, velho. Assim, eu acho que ela é prima do Nando Reis, mano. Você falou, eu acho que será que é? Eu acho que vocês pesquisem aí. Mas eu acho Ela que é. parece, até o branco do olho, parece pra caralho. E aí, pessoal, gostaram? Acho Corre que sim, atrás de né? pesquisa, que é Dá bom, uma vale a olhadinha, pena. vale a pena. Valeu, rapaziada. Muito Valeu. obrigado. Até a próxima.